Fala família, dos vídeos que eu mais gosto de fazer, esse assim, movimento, estando no meio da estrada. Mamã. Jéssica Patroa, um salve. Meu parceiro Crono, nos deu essa moral hoje de sair com nós aqui. Então, o lance é o quê? Onde é o lugar que a gente está mesmo? É São Francisco do Paraguaçu. Estamos indo para São Francisco do Paraguaçu. Que hoje é aniversário, não sei se hoje. Ah, sim, pelo amor de Deus. Eu pensei que era cigarro. Meu Jesus. Que hoje é aniversário dela, ela é uma fã, fãzona da Zantrola mesmo. E a gente vai fazer essa. Morreu. A galera gosta disso, pô. Porque é natural. Tem gente morrendo aqui atrás. Não, pode dar. Pode. Morre, diabo. Morre. Então vocês vão conferir aí. Aqui é o começo de estrada. Estamos aqui, ó. Na estrada. Estrada da vida que a gente aprende. Já, mano. Então, vai ficar ligado aí nos compactos que vão acontecer. Mas dele já. Se inscreva no canal. Deixe seus comentários aí. Diga o que você gostou ou não gostou no final. E se você é fã também, fique ligadinho aqui nela, ó. Ela que faz essas coisas acontecer. Será pra me tirar de casa, pra eu ir lá pro outro. Não, mentira, é porque eu amo realmente os meus fãs, mas essa aqui realmente é a ponte de tudo. Pertamente do cara. Tamo junto, se liga aí. Estamos chegando aqui, hein? Agora é Santiago de Guape. Santiago de Guape. E já tem aí um parceiro com caminhonete na frente levando a gente aí, ó. É. E já, eu não sei exatamente o esquema, como eu falei, né? A gente convidaram, né? Fizemos um acerto pra a gente chegar aqui e eu me esconder. Vai ter, acho que uma banda. Uma banda não, vai ter uma galerinha que vai fazer algum auê, um tuk-tuk-tuk-tuk. E a gente vai apresentar daquele jeitão chegando. E assumindo o gogó assim pra aniversário a gente não entender nada. Alguma coisa semelhante vai acontecer, não é isso? Combinado é. Combinado é isso. Uma banda tocando lá, vou cantar uma música de Chiclete que ela gosta. Do nada ela mete lá, violeiro de Apache. Aí Chiclete chega falando, cantando, tendo dança. Mas infelizmente são os meninos. Mas eu tenho certeza que a gente vai conseguir representar a altura. Fique ligado, tem muitas coisas aí, muitas coisas pra acontecer. Tamo junto, se inscreve, filho de rapariga. Então, o importante. O povo solta fofoca. O povo que vai vendo a gente vai chegar a silêncio. Mas aí o povo não aguenta, né? E aí começa. Aí a patroa aqui tá lamentando porque tá tirando um pouco do segredo. Mas se é o povo da cidade que não tá ciente. Não tem surpresa nenhuma. Mas é isso, mas tem povo da cidade, algum povo da cidade que não tá ciente da surpresa. Aí tá pensando que o cara tá de rolé, tá dando. Vamos entender isso aqui, né? E eu já tô super atrasado que eu tenho participação também, vocês vão curtir aí. Vou botar um ao vivo essa participação aqui no Instagram. Vocês vão ver. Ai. Peraí. Eu entrando na frente. Já chegamos aqui. Nenhuma. Já tô vindo swing de um pagode. Quem não conhece, né? Não, ela que é fã dele me conhece. Um negócio gostoso. Vamos ver o que vai rolar, Tá ouvindo swing? Vou baixar aqui pra vocês. Olha lá, no outro aniversário, eu fiquei escondida atrás de uma moto agachada menina. Swing é bom. Swinga. Aí o carro vai chamar. Vamos ver no que vai dar, né? Na verdade, ele tem que vir aqui fora. Deixar a linha sumir aqui pra frente. Mas não tem sinal, é isso que eu tô falando. É, vamos ver. Tem que vir aqui fora, porque senão não tem como entrar. A guitarra tá sem, cara, botar na pedaleria. Será que isso é um evento? O neguinho botou a gente de laranja, especialmente no dia do aniversário da menina. Falou assim, ó, ah, é aniversário porra, dela. Porra, todo mundo pagando entrada pra entrar, velho. Todo mundo pagando. A gente já passou por tantas coisas. Já pensou? Eu nem duvido. Véi. É tanto tipo de coisa. Eu vou pegar um míssil da Rússia pra jogar na direção do endereço dele. Vou deixar aqui, fica aí, deixa carregando um pouquinho, hein? Ixi. Vai lá você, eu vou ficar aqui no quebrar pra saber exatamente qual é. Ó. Bum. Tudo bem? Vi que não tem sinal nenhum, né? Por isso que ninguém falou comigo até agora. Tem que sinal aqui, não tem sinal, não. Nada, aí, beleza? Mas tá perdido lá na São Francisco. E aí, como é que vai ser? Tem que dar um tempo aí, ela tá aí dentro, aí tem que dar um tempo, esperar a banda cantar as duas músicas pra. Relaxa, tá tudo bem. A estratégia é essa aí mesmo. Aí depois eu come qualquer coisa, né? Não, tá de boa. Ó, eu vou. Vou fazer pra ti, abraçar ela. Irmão, eu tenho já uma parada agora 6 horas. Obrigado. Então, tá ligado, né?
Pra cima. Era você que ia vir com a gente? Oi. Salvador? Ah. E é isso, né? Mas não vai dar, não sei porquê, mas meu coração tá. Meu coração tá palpitando mais forte, porque pela emoção de fazer isso, pela fã, velho. Não tem por enquanto, não tem preço, não tem nada, sabe, velho? Se você quer realizar esse sonho também, você tem que procurar a mamãe, que ela que resolve tudo, ela que tem. Que alto, tem altos e baixos, né? Porque eu tenho deslocamento, né? Tem uma conversa sempre também, porque hoje o momento, que era o nome do pagode, tá tão difícil. Que hoje é mais vontade a gente realmente fazer isso pelos fãs que é, sempre apresentaram a gente. Vocês querem alguma coisa? Eu não quero, não. Tem água, eu tenho aqui. Você ainda. Eu tomo. Ou água também, se for natural. Água. Natural. E é isso. Daqui a pouco nós entra. A banda vai dar duas grooves e eu entro sozinho depois fazendo. Enfim, sei lá como é que vai ser. Eu sozinho, sou menino. Daqui a pouco nós estamos em Salvador. Com a mesma cara e a mesma roupa, pra cima. Estamos aqui, né, do lado, intocado aqui. Tá o evento, tá acontecendo lá do lado, na rua, lá do lado. E aí daqui a pouquinho, quando estiver indo, eu vou pegar. Eu vou te levar na minha casa, a gente vai... Onde é? Vamos lá. Vai seguir aí, pega o carro por ali. Lá embaixo? É, ali na casa. Vamos lá. Obrigado, viu? De nada. Isso aqui vai sair lá no meu canal, aqui tá sendo uma pessoa que tá fornecendo sua casa pra gente vir aqui fazer um pipi número 2, porque a gente não pode ir lá no espaço. E eu sabe, é super... E você tá sabendo de tudo, né? É. Minha parceira. Minha parceira ali, viu? Sangue bom ali, viu? É. Gente fina. Ali é de verdade mesmo. Fã de verdade, louca. Seca, virou Seca Ferreira, respeita. Lívia, Beatriz. É. Lívia. E vem cá. As meninas, fala as meninas que você sabe. Lívia, Beatriz, Brenda, Michele, Bianca Mexará. Paulo Henrique. E seu Instagram? Bianca Marretinha. Segue lá, arroba Bianca Marretinha. Obrigado mais uma vez, viu? Não. Os caras aqui, que é o namorador da cidade aí, ó. Você é o namorador, você é o namorador da cidade? Não. É? Mas é namoro de quê? Não é mesmo? Travesti? Qual foi? Ah, deu risada assim, já... Ó. Esse 2 horas assim já ficou? Eu gosto de viado. Já vi? Hã? Eu gosto de viado. Você gosta mesmo? Gosto, mãe. Esses caras que atitude, velho. É nóis. Largou mesmo que ele gosta da porra. Vamos ver, né? Vamos ver. Patroa chegando aí pra gente chegar lá no espaço. Ai, eu tô apreensivo aqui, gente. Acho que eu vou cagar nas calças. Mas as últimas coisas que a gente fez... Ai, tô nervoso. As últimas coisas que ele fez... Pega meu coração. Salsinha. Parece até que o aniversário é meu. Não tô nervoso? Meu Deus. Mas vamos lá, né? A bem tem aquele negócio de você fazer um som com a banda aqui. Bora. Também curte seu som e aí. Você tem os horários pra se sair. Tá nervoso? Espera, né? Ó, um salve de palma pra ela, aniversário dela hoje. Muitas felicidades, estamos aqui com você. PH, muito obrigado aí. PH que fez toda a ponte. Viu? Muito, muito, muito. Por isso que eu vim de verdade. Aos parceiros aí também, grande abraço. Tô na favela aí. Vamos fazer aquilo
Vou fazer aquilo que você sabe, dança comigo aqui. Vou contratar você pra minha dançarina. Vou meter dança, se os meninos não vieram, já tá no ponto espaço, eu tenho um show depois daqui. Mas eu tinha que estar aqui, você sabe que isso é muito importante pra mim. Eu sou muito grato por você como fã. Feliz aniversário, viu? Tamo junto. Cadê? Me dá um dó maior aí, peraí. Me dá um dó maior. Quanto tempo que você mora por aqui? Ele quando nasceu? É? Como é o nome dessa área aqui, gente? Santiago do Iguape. Ó, beleza, hein? O que a gente faz? We'll be right back.
menina sabe dançar, bebê da baixa aí. Bora, moça. Eu queria pra estar. Estourado, Yuri, Chicletinho e Elson, amo vocês, hein? Cuidado com a novinha, sabe por quê? Esse tipo de amizade entre duas mulheres não rola. Por quê? Quando pinta um homem? Se a sua amiga for antiga, ela me dá ousadia, mas te digo que tome cuidado. Então, gente, como eu tô, já estamos aqui no carro. Já temos um direto, que a gente tem uma participação agora. Vocês continuam legal aqui? Aqui. Meu Deus, agora... Pensou tudo menos a toalha. Mas foi legal. Ó, não vou botar logo em cima não, peraí, meu amor. Peraí, vamos no vento normal. Foi legal, né? Fui de bola. Quero tomar uma água, né? Peraí. Eu vou desentalar um pouquinho. Uma experiência diferente pra mim. Diferente. Mas... Eu não ia tocar, Bivete, mas, querendo ou não, a banda não tava sabendo coisa antiga, imagine nova. Mas, foi bom fazer. Senhor, olha, agora a zoada é alta pra casa do outro lado, né, velho? É, mas boa ideia, você entende ali. Uma mesinha de som, um paredão, a gente bota... Isso aí, pô, cabelo do seu paredão não vem ainda não, pai. Tinha que fazer isso aí, ó. É o grupo do paredão. Rapaz, tá fluindo. É, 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 é.
Foi bom, experiência diferente. Tô tomando um ar aqui agora pra... Já tô indo diretamente pra Cajazeira pra... Você lembra o nome do espaço? Garagem... Garagem Clube. Acho que eu se sinto, achando que sou o Rimé. Mas gostou, mamãe? Deixa eu passar uma língua. Pô, é aquela travessa ali. Troquei o carro por um jegue agora, viu, gente? Obrigado, espero que vocês tenham curtido. Deixa o like. Se não for inscrito, se inscreva. Obrigado, patroa, Jéssica. Valeu, Crono. Meu guitarra de ouro, barril. Mas não quer sair do quarto, só no ar-condicionado de quebrada. Vira de patrão. Deixe meu marido lá. Vira de Deixe lá. Deixe meu marido lá. Beijo. Tamo junto.